vou mostrar pra vocês aí, galera. Isso aqui é uma taipa antiga, né? Do Sud, né? Aí que eu vou tirar ela, né? Umas fezes brutão aí, ó. Pneu duplado na traseira. Vocês estão vendo de verde aí, ó. Tudo isso aí é lavoura, galera. É área de lavoura, né? De plantio, né? Agora não tem nada plantado, né? Caçaba aqui também não tá carregando muito, porque não, já começa a atolar ali, não tá descarregando, então é melhor andar com menos e o caminhão trabalhar direitinho, né, não atolar, né. O caminhão tem aquela manta ali no fundo, né, não gruda nada. Tanto o caminhão, tanto aquela carretinha do trator ali também tem manta, né. Não adianta fazer um carradão e atolar, aí todo um transtorno, tem que puxar. Então tem hora que não vale a pena fazer carradão, né? Tem certo tipo de serviço que o cara tem que carregar para produzir, né? Eu sei, eu entendo, já trabalhei. Mas cada caso é um caso, né? Esse aí também é bruto. Mas Fers 7330. Também pneu duplado.
segue no Instagram. Segue lá que eu sigo de volta. Meu Instagram é Hans Joseph. Daí eu posto stories direto, vídeos. Alguns vídeos mais curtos eu posto lá, né? Vídeos com música também posto lá. É isso aí, galerinha. Vou encerrar o vídeo aí para não ficar muito longo. Na medida do possível aí eu vou estar fazendo mais vídeos aí. Mais uma vez aí, né? Pedir a galera. Se inscreva no meu canal, Hans Joseph, deixa aquele like. Vamos ver se até final do mês aí eu chego nos 50 mil, galera. Rumo aos 50 mil inscritos aí. Vamos ver. Vamos dar aquela força aí. Compartilha o canal, compartilha os vídeos. Mas galera, fiquem todos com Deus. Um abraço, capixaba. Fui.